Rádio TS Gospel. 24 horas com você, com você, com você. Oferecimento Limpa Fossa Polvão Expresso, serviço de hidrojateamento utilizado para desobstrução de galerias, bueiros, tubulações de esgoto e limpeza de fossas. Serviço de limpeza de fossa séptica, serviço de limpeza fossa de caminhão equipado com potente bomba de alto a vácuo. A central de atendimento Limpa Fossa Polvão Expresso, plantão 24 horas. Telefone 99395226. Limpa Fossa Polvão Expresso.